Numa região como o Douro, onde a vitivinicultura é uma das principais atividades económicas e coloca no mercado centenas de marcas de vinho, comprovar a veracidade dos rótulos é um desafio. E para Paula Lopes, este foi o mote para uma investigação. Nós conseguimos extrair DNA na globalidade. Portanto, nós estamos a extrair, quando nós estamos a fazer o processo de extração, estamos a extrair DNA da videira, mas também estamos a extrair DNA que vem de leveduras e vem de outras bactérias que possam existir. Portanto, o que nós queremos, portanto, era tentar rentabilizar ao máximo a extração de DNA de vitis vinífera. Por isso teve que se adaptar o protocolo, por forma a garantir que conseguíamos ter maior quantidade desse DNA de vitis vinífera e principalmente DNA que provinha do núcleo. Havia muitos protocolos que conseguiam extrair DNA que provinham dos cloroplastos e que identificavam através de microsatélites de cloroplasto, mas esses não são tão variáveis como aqueles que existem no núcleo. Extraído o DNA, a investigação continua para identificar as castas que compõem cada vinho. O DNA é amplificado utilizando microsatélites específicos para a videira. A OIV aprovou 6. No ano passado foram aprovados mais 3, mas os exigidos são 6. Depois são amplificados e depois colocadas as amostras aqui no sequenciador. O sequenciador é a parte do processo final já e vai permitir a detecção e identificação correta dos alelos correspondente às castas que temos no vinho utilizado, não é? Depois é só o tratamento de dados? Depois é o tratamento de dados e confirmar se realmente aquele vinho cujo rótulo mencionava aquela casta, se os alelos presentes confirmam isso ou não. Até ao momento era possível identificar em alguns vinhos novos e alguns vinhos que eram laboratoriais. A partir do desenvolvimento da extração de DNA e do protocolo que nós desenvolvemos, que deu origem à patente, é possível também fazer a identificação em vinhos já com alguma idade e de utilização comercial. Um método que veio revolucionar o setor. Até hoje não era conseguido, porque com as determinações apenas químicas poderia haver camuflagem, uma vez que são dependentes do ambiente e estão dependentes dos anos de produção. Há alterações dos vinhos consoante o ano, consoante a seca, consoante o sol, o terreno, e portanto não era possível fazer uma identificação precisa utilizando apenas os métodos químicos. Agora, com o DNA, isso não engana, não muda de um ano para o outro. A investigação académica é alimentada pela vontade de querer saber mais, e este caso não é exceção. Por aqui já se trabalha para dar um novo passo. Até agora o desafio era a identificação da casta, agora estamos a prosseguir mais além para tentarmos quantificar em quanto cada casta está em determinado vinho, para vermos e confirmarmos os rótulos e para assim ajudarmos os agricultores que cumprem as regras. Os primeiros resultados esperemos que num prazo de 12 meses já tenhamos a sair, só que com a vastidão de castas que há para analisar, não garantimos que sejam específicas de todas as castas, mas vamos desenvolvendo aos poucos, e este é um projeto de 3 anos, portanto, e vamos centrar-nos sobretudo em castas do Douro. Temos a colaboração exatamente com uma empresa que está bem instalada, que é a Sograpa, e que vai nos fornecendo também amostras juntamente com a Estação de Viticultura Nacional. Identificar as castas presentes em cada vinho é o desafio já superado pela Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Agora, neste laboratório, já se caminha no sentido de quantificar quanto de cada casta está presente em cada lote de vinho. Tudo para garantir a veracidade dos rótulos que chegam ao mercado.